sendo controlado aqui pelo mesmo. Dá um gás. Aqui não é pra trás, vem pra trás. Pra trás? Uhum. Mexe no tilt também, né? Okay. No tilt você pode corrigir. Legal. Ah, marca a direita. Direita? Ok, ok. Marca atrás um pouco. Pra trás? Marca pra cá, marca pra cá. Calma. Isso, agora vem um pouquinho e vai pra trás ainda. Paula, mas você pode mexer no tio. É isso aí, eu sei, eu tô pegando uma foto aqui, eu tô pegando os outros. Agora no nível dele que não tá legal, hein? Ele tá muito legal. Que tal, que tal? Tem que ir mais pra trás. Então tem que baixar mais, Paula, melhor baixar mais. Não, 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 baixa mais não, pode vir mais pra trás. Pode vir só essa bola aí, ó. Ah, não, então vai lá pro meio, vai mais lá pro meio. Vou descer, Paula. Vai mais lá pro meio. Já. Hey Thomas, we're gonna have to go higher for the real shot. Yeah. He is now. Yes. Yeah, he is. Okay. You can go higher. For the real shot? Yeah. Tá bom, Paulo? Ok? É, eu acho que tá pegando, tá cortando ainda. Tá cortando aqui, tá lá no celular. Thomas, we're gonna need to get people to clear those chairs, remind me. Okay. We're just gonna ruin the image. We should have a little bit of a problem. Aqui agora. Então, agora é ego, né? Hopefully. Should be nearly 5 seconds. Is it okay? No. I'll shoot here. Oh, you're shooting manually. Yeah, manually. Can you guys give us some space, please? Give us a little space. Please, some space.